Marinão. E no samba lá no morro, nunca vi tanta limpeza. Era proibido cafungar, fumar bagulho e beber cerveja. O responsável assim dizia: na minha festa não tem bebedeira, porque aqui no meu barraco só tem cocaína geladeira. Tem um plano. Bom dia, bom dia. Bom dia. A gente vai descer ali na praia. Você tá escutando essa voz aqui, né? Aí, você tá vacilando com essa câmera aqui, rapaz. Pra onde você vai? Você tá vacilando. Vou tomar essa câmera. Vou tomar essa câmera. Não grita, você tá no... Aí, meu irmão, você não grita comigo. Sai, você. Você não pode gritar. E você tá filmando o quê? Perdeu a câmera, perdeu a câmera. Tu é Brasil, né? Tu é político paca, hein, meu irmão? Não quer mostrar que tu é, não quer mostrar que tu é porco, verdão, né? Eu sou verdão, sempre falo que eu sou verdão. Você é verdão? Cadê a camisa do... A gente tá indo tirar foto na praia do Leão.